Atenção, só amanhã são mais de 1 milhão de peças por apenas R$ 29,99 cada. Colchão edredom casal por apenas R$ 29,99. É isso mesmo, colchão edredom casal só R$ 29,99. Tá imperdível. Travesseiro Ecopuna ou Manta Queen, baixou para R$ 29,99 cada. Tá barato demais. São 4 ofertas por apenas R$ 29,99 cada. Você não pode perder. Veste Casa, preço de atacado todo dia.